بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Caros irmãos, vamos hoje, inshallah ta'ala, lançar um olhar sobre uma série de adabs. Adabs que são normas, são regras que devem ser observadas quando o crente vai para o masjid. Nós, muçulmanos, somos chamados a frequentar os masajids, que são as casas de Allah subhanahu wa ta'ala, 5 vezes ao dia. E por isso o Islã estabeleceu normas e regras para nós obedecermos e cumprirmos. Estas normas e estas regras, desde o tempo do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, elas eram observadas, eram cumpridas, pois elas eram ensinadas pelo próprio profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Comecemos, caros irmãos, com um hadith de Abu Huraira radiallahu anhu, que diz que quando a pessoa faz o seu wudu em sua casa e depois dá os passos que dá até chegar ao masjid, cada passo que a pessoa dá, Allah subhanahu wa ta'ala, em recompensa, faz cair um seu pecado, em recompensa, eleva o grau dessa pessoa, em recompensa, Allah subhanahu wa ta'ala manda escrever uma boa ação a favor dessa pessoa. No mesmo hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos indica que quando a pessoa faz o wudu e aperfeiçoa o seu wudu, aperfeiçoar o nosso wudu, caros irmãos, e fazer o wudu em nossas casas e dirigirmos-nos aos masajids, é o ensinamento básico do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Infelizmente, hoje, nós, todos nós, deixou ou abandonou este hábito de fazer o seu wudu em sua própria casa e depois dirigir-se para o masjid, e com isso ganhar estas dádivas ou estas recompensas de Allah subhanahu wa ta'ala. É importante, caros irmãos, que nós, quando saímos das nossas casas, temos a noção, temos a intenção de que, olha, eu neste momento estou a ir para o masjid, estou a ir fazer salat, então preparo-me convenientemente em casa, faço o meu wudu e dirijo-me ao masjid. Este é um aspecto muito importante. O segundo aspecto, ainda no que diz respeito às regras e normas relacionadas com o masjid, é que sempre que nós quisermos ir para o masjid, temos que nos preparar antecipadamente. Preparar-nos antecipadamente significa preparar-nos antes do adhan ou quando ouvirmos o adhan e irmos de uma forma tranquila para o masjid. Evitarmos ir ao masjid apressadamente, correndo. Porquê? Porque quando a pessoa chega no masjid, veio apressada, veio a correr, ela já deverá estar a suar, e quando ela entra para o salat, Allahu Akbar,
ela, em vez de estar-se a concentrar para quem? Para o seu Allah, ela está preocupada com o quê? Com o seu suor, está preocupada com o seu mal-estar, com o seu cansaço. Por quê? Porque ela veio a correr. E o masjid e o salat é esta ação que nós fizemos, em que nós temos que dedicar e nos devotar, quer dizer, dedicarmos a Allah de corpo e alma. Estarmos concentrados com o nosso Allah e não estarmos concentrados com aquilo que está em volta de nós. Daí, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam também ensinar-nos outros tipos de adab, que vem com substanciar ainda esta forma de nós, portanto, estarmos dentro do masjid. Quais são esses outros adab? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, por exemplo, ensina-nos que se nós estivermos aflitos, estamos aflitos, seja urina, seja necessidades maiores, não podemos dizer que não, eu vou fazer o meu wudu, vou fazer salat e depois é que vou me aliviar. Não, temos que fazer o contrário. O crente tem que aliviar-se, não é? E depois fazer o seu wudu, ele já está bem, não é? Ele já está aí, já pode se concentrar no salat. Mas aquela pessoa que entra para o salat, enquanto ela está num estado de aperto, então, enquanto ela está no salat, estará preocupada. Com o quê? Quando é que esse salat termina para eu sair, para ir-me aliviar? Esta vai ser a concentração dele. Então, ele vai perder aquela concentração de o quê? De estar a adorar Allah subhanahu wa ta'ala com devoção. Nós, quando viemos para os masajids, nós viemos para adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Por isso, caros irmãos, este elemento tem que estar, temos que ter em mente. Vamos para o masjid, vamos nos purificar da melhor forma possível. Purificar da melhor forma possível. Fazermos, quem sai de casa, faz o seu banho, faz o seu wudu, depois de ter feito as suas necessidades, essa pessoa já está, porque está-se a preparar, diz que não, eu vou para o masjid, vou para o Salat al-Asr. Não, eu estou aí para o Salat al-Maghrib. Não, eu estou aí para o Salat al-Isha. Por isso é que estou-me a preparar. Então, uso a casa de banho, faço o meu wudu e visto-me decentemente. Allah diz no Sagrado Al-Quran: Ya Bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid, wakulu washrabu wa la tusrifu. Ó filhos de Adam, ó seres humanos, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Tomai a vossa melhor postura, os vossos adornos, a melhor roupa que vós tendes, inda kulli masjid, sempre que vós fordes fazer o sijda. Fazer o sijda quer dizer o quê? Fazer o salat. Fazer sijda significa fazer o salat. E o salat nós fazemos aqui no masjid. Mas também podemos fazer o salat em casa. Independentemente de fazermos o salat no masjid ou em casa, nós temos que fazer na melhor postura possível. Na melhor forma possível. Na melhor forma possível, um é a parte espiritual, nós estarmos concentrados e devotos para Allah. Outro é nós estarmos vestidos convenientemente, da forma que agrada a Allah subhanahu wa ta'ala. A pergunta que pode ficar é esta: mas então que forma é essa? Conveniente, que agrada a Allah subhanahu wa ta'ala. Caros irmãos, nós sabemos que o homem, se ele chegar aqui com uma capulana amarrada, por exemplo, a partir do seu umbigo até abaixo dos seus joelhos, e ela fizer o seu salat tem validade ou não tem validade? Tem validade. Por quê? Porque é parte obrigatória que o homem deve cobrir quando ele vai fazer o seu salat. É parte obrigatória. Mas será que
Se este homem sair da sua casa com essa mesma capulana amarrada a partir do umbigo até abaixo dos joelhos, saiu de casa, veio, passou na rua, subiu chapa, veio, e toda a gente fica a olhar para aqui com admiração. Começam a dizer, mas bom, será que é ético isto? Não é ético, de certeza nenhuma. É, de certeza que não é, de certeza absoluta que não é ético a pessoa vestir-se dessa forma. Então, khudhu zinatakum 'inda kulli masjid, tomai a vossa melhor postura sempre que fordes fazer o salat, significa o quê? Significa a pessoa vestir-se da melhor forma possível. E neste particular, dizer que existem partes do corpo que, se nós deixarmos à vista durante o nosso salat, então o nosso salat quebra-se, porque não cumprimos com aquilo que é obrigatório. Vamos lá supor que alguém usou umas calças jeans e usou umas camisetas, não é? Essas esticas e tal, chegou no masjid, como acontece? Allahu Akbar, fez o seu takbir, começou, alhamdulillah, depois fez o rukum. Já no rukum, a camiseta começa a subir. Pior, quando já está no sijda, deixa transparecer o quê? A parte das suas nádegas. Acontece. É parte obrigatória ou não é parte obrigatória para ser coberta no salat? É parte obrigatória. Mas grande parte de pessoas, você vê muitos jovens, vão para o masjid, com camisetas, com as camisetas, portanto, curtas, então quando fazem sijda, então deixam transparecer. Aquela parte obrigatória que nós deixamos transparecer, quebra o salat. É como se nós quebrássemos o wudu dentro do salat. É como se nós, dentro do salat, em vez de virarmos para a Qibla, em um minuto ficamos assim virados para lá ou virados para lá. Quebra o salat ou não quebra? Quebra. Ah, não, mas eu só virei um minuto para aquele lado. Não, você devia ter estado virado o tempo todo para o Qibla. Não pode virar um minuto para lá nem para lá. E é assim. Então, o melhor vestuário para o salat que nós pudermos usar é esse o vestuário que nós usamos para fazermos o nosso salat. Allah diz: khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Tomai os melhores vestuários sempre que fores fazer o quê? O sijda, fazer o salat para Allah subhanahu wa ta'ala. Ainda no adab do masjid, caros irmãos, das coisas que não nos devem desconcentrar do salat, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: "Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak ma'a kulli salat." Não fosse porque seria muito complicado, difícil para o meu umma, eu havia de tornar obrigatório o escovar dos dentes em cada salat. Em cada salat havia de ser obrigatório nós escovarmos os dentes. Mas isso seria extremamente difícil para todos nós. Ora, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sempre antes do seu salat, fazia o seu wudu, escovava os seus dentes. E ele dizia: atenção, vocês quando estão no vosso salat, não podem ser um motivo de incomodar os vossos vizinhos no salat. Através do quê? Através do mau hálito da boca. Porque, no outro hadith ele diz: quem comer alho ou cebola nem se aproxima do nosso musalla. Não se aproxima do nosso musalla. Mas o salat é obrigatório, ya Rasulallah. O salat é obrigatório. Por que nós não podemos nos aproximar? É obrigatório, temos que cumprir com o salat. Ele diz que você nem deve se aproximar no musalla onde estão a fazer o salat em jamaat. Por quê? Porque você comeu alho cru, comeu cebola cru. Então, é aquela situação em que qualquer respiração que a pessoa faz já incomoda quem? As pessoas estão. Já tira as pessoas do quê? Da sua concentração. Não só você fica desconcentrado, as pessoas que estão ao seu redor também ficam desconcentradas. Chega uma hora, amin. Então as pessoas que estão ao lado também ficam o quê? Ficam incomodadas pelo mau hálito. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam chamou-nos a atenção em relação a estes aspectos.
Nós vamos para o Masjid. Sim, temos que ir para o Masjid. Mas temos que ir preparados para o Masjid. Com a nossa limpeza, com a nossa higiene, com a nossa roupa. Com a nossa roupa. Que é condizente com o Masjid. Não vai acontecer, mesmo que a gente esteja, digo, vestido da forma obrigatória, entretanto, nós saímos de casa, usamos uns calções e usamos umas camisetas e tal. Parece que estamos a ir para onde? Estamos a ir para o Repinga e correr. Para onde é que vais? Vai? Diz, não, vou para o Masjid. Ah, mas não parece estar aí para o Masjid. Ah, não parece a pessoa estar aí para o Masjid. A pessoa tem que ir com uma postura adequada, que se vê que esta pessoa está a ir, se está a ir a adorar Allah, então é com todo o quê? Com todo o respeito, com todo o carinho que ele está a ir. Muitas pessoas usam uma camiseta, por exemplo, tem ali um boneco. Tem um boneco. Ah, bem, boneco, você está a trazer dentro do Masjid. O profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu isso. Diz que não, mas eu gosto. Este é um grande jogador. Não, este é um grande músico. Não, este é um grande isto, é um grande aquilo. É para eu gosto desta figura, por isso eu estou a... Não. A pessoa quando vai para o Masjid tem que ter a noção de que tem que vestir do melhor e de preferência vestuário daquilo que não chama a atenção às outras pessoas. Alguém pode entrar com um vestuário que chama a atenção às outras pessoas. Então as pessoas, em vez de ficarem preocupadas no seu saf, no seu salat, estão preocupadas, mas o vestuário daquela pessoa, como é que é? Como é que é? É assim, é baixo, é curto, é largo, é assim. Não, a pessoa tem que ir vestida de uma forma modesta. De uma forma modesta, humilde, uma forma em que ele vai demonstrar a sua humildade para com seu Criador, Allah subhanahu wa ta'ala. Outro aspecto que é extremamente importante, caros irmãos, é nós muitas vezes viemos para o Salat e o profeta sallallahu alaihi wasallam chamou a atenção, disse: "Wailu lil aqab minan nar." Quando vocês fizerem o wudu, tenham muito cuidado, há partes aonde do nosso corpo que é obrigatório nós lavarmos, mas essas partes às vezes escapam. Essas partes às vezes escapam. E ele chamou a atenção muito em particular esta parte, portanto, a parte de trás do tornozelo. Muitas vezes nós fazemos o wudu, quando terminamos o wudu, entramos e vemos a pessoa, esta parte está totalmente seca. Está totalmente seca. Porquê? Porque a tendência é nós lavarmos a parte da frente e tal, já está. Então, nós não nos preocupamos com a parte traseira do quê? Do nosso pé. Então o profeta diz: "Wailu lil aqab minan nar." Cuidado, tenham cautela com o quê? Com essa parte traseira dos vossos pés. Quando fordes lavar, lavar com muito cuidado e não deixar aquela parte seca. Se deixar aquela parte seca, é uma parte das partes obrigatórias que tem que ser lavada, que nós não lavamos. E isso acontece muito. Acontece também quando nós temos o quê? Aquelas rachas nos nossos pés, aquelas partes também tem que ser, a água tem que entrar até as profundezas. Aquela parte não pode ficar seca. Não pode ficar seca. Então, isto é um cuidado que nós temos que ter quando fazemos o nosso wudu. Mas também outro cuidado muito importante, sobre o qual o profeta chamou a atenção, é que nós quando entramos na casa de banho, aqui, em casa, em qualquer sítio, quando urinamos, ter muito cuidado que aquelas gotículas de urina não toquem nem o nosso corpo e nem a nossa roupa. Se a urina tocar parte do nosso corpo, então nós temos que lavar. Se a urina tocar parte da nossa roupa, temos que lavar aquela parte. Nunca podemos fazer urinar e deixar, portanto, gotículas de urina tocar o nosso corpo ou tocar a nossa roupa e nós sairmos e dizer que não, eu estou aí para o Masjid, estou aí a fazer salat. Esse salat é um salat que nós fazemos sem tahara, sem, portanto, sem estarmos purificados. E o salat sem tahara não tem validade absolutamente nenhuma.
Por isso, caros irmãos, é importante observarmos estas normas quando nós vamos para os nossos masjids e fazemos o salat, ou quando estamos a fazer o salat em nossas próprias casas. Caros irmãos, quando nós saímos de nossas casas e dissemos que estamos a ir para o masjid e fazemos o salat, então temos que ter sempre a noção e a concentração de que estamos a ir adorar o Criador do Universo. Estamos a ir adorar o Criador do Universo, aquele ser que não tem igual, não tem parceiro. Então, irmos para o masjid com esta noção. Quando chegarmos ao masjid, tendo esta noção de que estamos na casa de Allah, então isso vai aumentar o quê? Vai aumentar o nosso grau de espiritualidade. Vai fazer com que nós, de facto, cumpramos com aquilo que são as normas do masjid. Quando entrarmos no masjid, não vamos conversar com os amigos, com aquele. Podemos cumprimentar, assalamu alaikum, tudo bem, acabou, entramos e vamos fazer 2 rakats nafl antes de sentar. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizia: "Idha dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yarka' rak'atayn." Sempre que alguém de vocês entrar para o masjid, não se deve sentar antes de fazer 2 rakats. É aquilo que é conhecido como tahiyatul masjid. Hoje, muitas vezes, nós entramos no masjid, qualquer masjid. Vemos muita malta jovem, chegou, entrou no masjid, escolheu o melhor pilar, ou escolheu o melhor canto, chegou lá, sentou. Bem, já fez 2 rakats? Não fiz 2 rakats. Então, é sunnah de fazer esses 2 rakats. Nós hoje estamos a perder o quê? A prática deste grande sunnah do profeta sallallahu alaihi wasallam, que corresponde ao haqq do masjid, corresponde ao direito que o masjid tem sobre nós. Estas casas não são as nossas casas, como eu costumo dizer, não são as casas da sogra, onde a gente, quando chega em casa da sogra, mashallah, chega ali, escolhe o melhor sofá, encosta, até estica os pés, e a sogra até vem e faz o quê? Massagem, é o meu genro, mashallah, e tal, não sei o quê. Não é este sítio. Aqui é a casa de Allah, temos que ter respeito com as casas de Allah. Temos que ter muito respeito com as casas. Entramos para a casa de Allah subhanahu wa ta'ala, viemos adorar Allah. E não fazemos esses 2 rakats. Depois de fazer 2 rakats, pegamos no Coran, lemos Coran, pegamos no tasbih, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. É isto que o profeta ensinou. Diz: estas casas foram erguidas, não foram erguidas a não ser para fazer o salat, fazer tilawat al-Quran e fazer dhikr da Allah subhanahu wa ta'ala. Estas casas, os masajids, foram erguidas para fazer salat, fazer tilawat al-Quran e fazer dhikr da Allah subhanahu wa ta'ala. Quando veio esse beduíno no tempo do profeta sallallahu alaihi wasallam, entrou e tal, no tempo do profeta, os masjids, ou o seu masjid, não tinha tapete, não tinha argamassa, não tinha nada, era areia. De tal sorte que quando chovesse também, o teto, que era feito de o quê? De palha de tamareira, também admitia água. E a água escorria dentro do masjid. E os sahabas, quando fizessem seu salat, quando saíssem, era lama nas testas, era lama nas mãos, era lama nos joelhos. Enfim, era o masjid que eles tinham. Então veio um beduíno, de onde veio, e veio ter com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falou e tal, e não sei o quê, e de repente ele sentiu-se aflito, queria urinar. Então olhou para os cantos aqui e tal, queria urinar. Um beduíno, uma pessoa que vivia lá no deserto, né? Pessoa não urbana, não, diríamos, não civilizada, não é? Se o termo é correto. O homem viu, está ali um canto que não está ninguém do masjid. Foi lá, baixou, urinou, começou a urinar. É areia. O homem pensou: bom, isto é areia. Depois é só passar o quê? Passar outra areia por cima e apagou tudo. Sahabas ficaram furiosos. Sahabas conheciam a santidade do masjid.
conheciam que, que o Masjid é um sítio sagrado, não pode. Foram lá, queriam impedir ele, o professor falou, não, deixem-no terminar o quê? A sua necessidade. Deixem-no terminar a sua necessidade. Depois de terminar a sua necessidade, o que, que o profeta fez? Mandou trazer baldes de água, deitar, entornar para o quê? Para limpar aquela parte. E depois chamou o homem e aconselhou da melhor forma possível. Disse, vai, isto aqui é Masjid. É uma casa de Allah, é um sítio sagrado. Nestes locais não serve nada a não ser o quê? Salat, tilawat al-Quran e dhikr de Allah subhanahu wa ta'ala. Então o profeta ensinou-nos porque é que os masjids foram o quê? Foram erguidos. Então, quando nós entramos nos masjids, caros irmãos, temos que entrar com esta intenção. De quê? De que vamos fazer salat, ou vamos ler Quran, ou vamos fazer zikr de Allah. Está dentro do zikr de Allah também o ensinar, o aprender o Quran, o ensinar, o aprender o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Estes elementos fazem parte do zikr de Allah subhanahu wa ta'ala. Ora, não é correto aquilo que muitos de nós faz quando vai para o masjid. A gente vai totalmente o quê? Alheio àquilo que é a santidade do masjid. A gente vai totalmente alheio àquilo que é, portanto, o dever que nós temos para com os nossos masajids. De repente, a gente está a entrar no masjid, faz o udu. Estamos ali no udu, já estamos a conversar. Epa, hoje estamos no Marquês do Pombal. Hoje estamos no Marquês do Pombal. Saímos dali do masjid, entramos aqui, do udu, entramos aqui. Epa, é hoje. Hoje já somos, nós, epa... Mais uma vez, somos o quê? É para, não, vocês compram os árbitros, vocês são isto, vocês são aquilo, vocês que... Toda a conversa, o quê? Lá do Dunia, nós trazemos lá para aqui dentro do quê? Do Masjid. Então, a nossa situação dentro do Masjid não é diferente da nossa situação fora do Masjid. Quer dizer, nós entramos no Masjid, não alterou nada no nosso... na nossa devoção, na nossa espiritualidade, naquilo que nós pretendemos de facto, pretendíamos de facto alcançar dentro do masjid. Entramos no masjid, muitas vezes sentamos em grupinhos, conversamos sobre negócios aqui, conversamos sobre desportos ali, conversamos sobre, enfim, qualquer coisa, das coisas do dunia, vamos trazemos a conversa toda para dentro do masjid. Isto, caros irmãos, é contrário ao adab, à regra, à norma estipulada por Rasulullah sallallahu alaihi wasallam com relação aos masajids. Por isso, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, quando alguém de vocês entrar para o masjid, não se pode sentar antes de rezar os dois rakats. Então a pessoa entra, faz esses dois rakats, senta-se, se tem o seu tasbih, subhanallah, alhamdulillah, fica até a hora do salat, ou até a hora dele ir-se embora com seu tasbih ou com seu tilawat al-Qur'an. Mas sairmos de casa, caros irmãos, e irmos para os masjids, para chegarmos dentro dos masjids, fazemos conversa fútil, conversa igual àquela que fazemos quando estamos sentados num café, quando estamos sentados num restaurante, quando estamos sentados na esquina lá do bairro, do quarteirão. Isso não é digno para um muçulmano fazer esse tipo de conversa. Depois, ainda falando em relação ao respeito que nós devemos para com os masjids. Caros irmãos, nós quando estamos no masjid, não podemos levantar a nossa voz. Não podemos levantar a nossa voz. Está ali um irmão no canto do masjid e nós daqui gritamos, pai, às vezes pelo nome, estou aqui, não podemos levantar as nossas vozes. Não podemos, caros irmãos, dentro das regras do masjid, trazer alguma coisa de fora e deixar no masjid. Trazemos um tichu, por exemplo, um papel higiênico, limpamos as narinas, limpamos o suor, e depois pusemos num canto do masjid e vamos embora. Às vezes, sentamos no masjid,
Muitos de nós têm o hábito de sentar no masjid e começam o quê? A cortar unhas. Ele está a ouvir baiar, mashallah, mas também está a cortar unhas. De repente, quando a pessoa levanta, você vê um pontinho de unhas ali, onde ele estava sentado. Ah. Trazemos o quê? Desculpem a expressão, às vezes trazemos sujo de fora do masjid para dentro do masjid. Por isso, é importante nós, alhamdulillah, sempre saímos, viemos para o masjid, não é? Temos os nossos sapatos, os nossos... Antes de entrar ali no masjid, batermos os nossos sapatos, batermos os nossos pés, batermos... não entrarmos com a areia para o masjid. Por isso é que muitas vezes a gente entra, vai ver ali na entrada cheio de areia, porque nós não temos, não observamos este cuidado que estamos a entrar na casa de Allah. Esta casa onde nós estamos a impedir o quê? A misericórdia de Allah. Por isso é que quando entramos no masjid, existe aquilo que se chama de dua de entrar no masjid. Dua de entrar no masjid, qual é que é? Allahumma iftah li abwaba rahmatik. E entramos no masjid com a noção de que de facto estamos entrando, oh Allah, abre para mim as portas da sua misericórdia. Abra para mim as portas da sua... Porque é este local onde a gente está a vir pedir a misericórdia de Allah. Entrar no masjid com a noção que estamos entrando no masjid. Entramos com o pé direito. Isto é um lugar sagrado. Vamos entrar com o pé direito. Não é... Masjid não é só chegar a entrar de qualquer maneira. Não. Ter a noção de que estamos entrando no masjid. É com o pé direito. E é fazendo dua. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Inshallah. Se Allah nos dê sorte e saúde, continuamos, inshallah, ainda nesta matéria. O Akhir da'wana, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, rabbil alameen. Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Caros irmãos, chama a vossa atenção a continuação do tema. Nós vínhamos falando acerca dele, o masjid. E é o tema relacionado com o masjid, com o adab, com o respeito que nós devemos aos masjids. Dizer, caros irmãos, que dizíamos que é expressamente proibido quando nós estamos no masjid levantarmos a nossa voz, falarmos em tom elevado e falarmos de conversas consideradas fúteis, conversas que não têm nada a ver com o din de Allah subhanahu wa ta'ala. Do mesmo modo, ainda relacionado com o respeito que nós devemos ao masjid. Quando nós entramos para o masjid, nós temos que escolher os lugares da frente. Escolher os lugares da frente significa escolher os primeiros safos. Escolher os primeiros safos quer dizer nós, quando entramos no masjid, não podemos escolher os lugares da nossa conveniência. Lugares da nossa conveniência são aqueles que muitas vezes nós escolhemos porque logo acabar o salat, então eu vou sair rapidamente para o masjid. Então, não é esse o critério de escolha do lugar para nós sentarmos quando estamos no masjid. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ensinou-nos e disse: se as pessoas soubessem o valor que existe de fazer o salat nos primeiros safos, então as pessoas haviam de lutar para conseguir ficar no primeiro safo. Para mostrar a importância e o valor que o primeiro safo tem no masjid. Por isso, sempre que a gente vai para o masjid, não podemos ficar alheios a estes ensinamentos. Não podemos ficar atrás, escolhermos o local mais conveniente para nós, mas sim tentarmos ocupar, em primeiro lugar, os primeiros safos. E quando chega a hora do salat, idem, temos que preencher primeiro os primeiros safos.
e não deixar os primeiros sábados como lugares para nós fazermos o quê? O salat atrás. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam disse: Khayru sufufu rijali awwaluha. Os melhores safos, aqueles que têm mais valor para os homens, são os primeiros safos. Por isso as pessoas têm que lutar, as pessoas têm que competir para alcançar sempre os primeiros safos. Por outro lado, ainda das normas do Masjid, que nós temos que observar, caros irmãos, é que este erro acontece de uma forma muito comum. É que quando a pessoa está a fazer salat no Masjid, vamos supor, acabou o Maghrib, agora cada pessoa está a fazer o seu sunnah, nós não podemos cortar o salat da pessoa. Cortar o salat da pessoa significa não podemos passar em frente dessa pessoa que está a fazer o salat. Temos que ou esperar até essa pessoa terminar o seu salat, ou então, se tiver uma outra brecha para nós passarmos. Mas nunca passarmos assim por frente, de uma forma, portanto, em que a gente desconcentra o salat dessa pessoa. E Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam chamou atenção particular a este aspecto. Disse: se as pessoas soubessem o prejuízo que criam no salat, ao cortarem o salat dessa pessoa, as pessoas haviam de esperar 40. E o Sahaba diz que o Profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: se foram 40 dias, 40 horas, 40 anos para deixar isto em aberto, deixar isto em aberto para as pessoas terem o quê? Terem cuidado de não passar ou atravessar por frente de quem está a fazer o salat. Por isso, caros irmãos, temos muita atenção. Hoje nós vemos, infelizmente, nos masjids, as pessoas querem sair, elas saem de qualquer maneira. Não observam as pessoas, não tomam em conta aquelas outras pessoas que ainda estão a fazer o seu salat. Não pode ser. Temos que respeitar o salat das outras pessoas no masjid. Não podemos cortar o salat das pessoas. Não podemos desconcentrar as outras pessoas, como dissemos no princípio. Trazer coisas que desconcentram as outras pessoas. E nesse capítulo, caros irmãos, se calhar para terminar hoje este capítulo, dizer, caros irmãos, que hoje nós temos um grande fitna. Todos nós, eu e todos que estão aqui presentes, temos um grande fitna. Todos nós temos um aparelho que chama de celular. Este aparelho, cada um de nós tem no seu bolso. E muitos de nós esqueceu de desligar o seu celular quando entrou no máximo. Esqueceu-se. Este aparelho é muito útil, mashallah, para nós falarmos, comunicarmos com as pessoas. É bastante útil. Hoje podemos dizer até quase ágil para as pessoas terem este aparelho. Mas este aparelho torna-se extremamente prejudicial quando nós entramos no masjid e não silenciamos este aparelho. Não desligamos este aparelho. Então, para piorar a situação, muitos de nós, que Allah nos salve, que Allah nos guie e oriente para o melhor caminho. Muitos de nós gostam de música. Há quem gosta de música assim, passa passa. Há quem gosta de música... como é que é? Há quem gosta de música pop. Há quem gosta de música indiana. Há quem gosta de música chinesa. Há quem gosta... Cada um põe o beat que gosta melhor. Então pronto, chega no salat. Allahu Akbar. Toda a gente vai fazer salat. De repente o seu telemóvel começa a tocar. É o Oliver Mutuzzi que está a cantar, ou às vezes é o Michael Jackson, ou às vezes é Darmenda que está a cantar, às vezes é este, às vezes é este. Grandes cantores. E a pessoa fica assim, diz: não, eu estou concentrado no salat, eu não posso mexer, não posso mexer no meu celular. Eu estou no salat. Mas qual é o salat que essa pessoa está a fazer? Ela já perdeu, ela sozinha já perdeu a concentração. E está a desconcentrar todos os outros que estão a seu redor. E isso nós vimos muito, infelizmente, dentro dos masjids. Pessoas estão a fazer salat e têm os celulares a tocarem o quê? A tocarem música. A tocarem música. Às vezes no salat com janaza. Salat, estamos a rezar para um morto. Coitado, é a última reza para aquela pessoa ali, do Dunya,
A gente está a rezar para ele, de repente rebenta um som. Daqueles sons pesados. Heavy metal, tá? Heavy metal. Já está ali a tocar. E depois essa pessoa, cara sem vergonha, ele diz que não, estou no fanato, não posso desligar, eu não posso mexer, eu não posso mexer. Mexa! Quebra o seu fanato se for necessário, o seu fanato quebra, vai embora você. Deixa as pessoas concentradas, deixa os muçulmanos pensarem à vontade. Não, eu não posso, mexer a minha mão, senão quebro o meu salário. Você já está quebrado, o teu salário já está quebrado logo. Porque você já está na música ali, você já não está no salário. Agora, você pior está quebrando o salário das outras pessoas. Isso é mau, caros irmãos. Isso é extremamente mau. Por isso é que dissemos, quando a pessoa vem para o Masjid, quando nós vamos para o Masjid, temos que ter a noção, afinal de contas, o que é que estamos a fazer? Para onde é que nós estamos a ir? Então, a gente fez o nosso wudu, saiu de casa, vem para o Masjid. Então, a gente quando diz Allahumma ftahli abwaba rahmatik, a gente está pedindo as portas, o quê? Da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. A gente está a ter o quê? A noção de que agora estamos a ir ao encontro de Allah subhanahu wa ta'ala. Ora, temos que nos preparar. É como dissemos, preparamos o quê? A nossa roupa. Preparamos, sim, preparamos. O nosso corpo, lavamos, sim, lavamos. Preparamos-nos de todas as formas possíveis. É por isso que Allah nos diz no Corão, como dissemos no versículo com o qual iniciamos a palestra, Ya Bani Adam, khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Ó filhos de Adam, ó seres humanos, tomai os vossos objetos de adorno em todo o sitda, sempre que fores fazer o sitda, sempre que fores para o masjid, sempre que fores fazer o salat, preparai-vos da melhor forma possível. E não se coaduna, caros irmãos, esta coisa de ir para o masjid, totalmente distraídos. Nós estamos, entramos no masjid, estamos distraídos, estamos, parece que não saímos do dunya, estamos aqui, ainda estamos no nosso dunya. Entramos no masjid, estamos a conversar futebol, entramos no masjid, estamos a conversar conversas fúteis, enfim, tudo isso, caros irmãos, o masjid merece a nossa parte a dar de respeito. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos perdoe, Allah nos mostre o caminho da orientação, Allah faça por nós, saibamos respeitar estas casas de Allah, buyutullah, caros irmãos, é aquilo que o Prophet Allah diz, buyutullah, Allah também diz no Sagrado Corão, buyutullah, casas de Allah, temos que saber respeitar as casas de Allah, que Allah nos perdoe, que Allah nos mostre o caminho da salvação, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم